Essa sexta foi fazer massa com ele. Essa pena é uma garotinha que vai adorar esse dia das crianças. Mas não importa o que importa, mas importa que mais não importa. Não importa o que acontece no seu fugitivo, né? Geisa, no País das Maravilhas. Amanhã, depois de Pantanal. Realmente não gosta de ir ao barbeiro. Do Festival das Férias.